Salve, galera, aqui é o House. Bem-vindos a mais um episódio da Minecraft Series, segunda temporada. Tô voltando aqui da mineração, galera. Estava minerando. Tá cheio de coisa já, vou voltar embora. Vamos voltar pra casa. Peguei bastante coisa aqui, peguei até abelha. Certo? Tá explorando essa ravina aqui, ó. Fui lá pro fundo lá. Tava lá embaixo, lá daquelas montanhas. Por baixo. Vamos voltar embora aqui. Esse episódio aqui eu vou buscar umas abelhas pra gente já começar a mexer com elas, né? Aqui, galera. Essa parte aqui é a parte de trás do nosso apiário. Deixa eu subir aqui. Eu já dei uma acertada no terreno. Como vocês podem ver. Ah, dá pra escalar aqui, ó. Beleza. Troquei a parte de cima por uma madeira diferente. Dei uma acertada no terreno. Ok. Ali tem que tirar depois aquela madeira dali. E aqui eu já fiz mais um cômodo. Mais uma sala, né? Aqui não dá pra subir. Deixa eu pôr essa madeira aqui só pra gente subir aqui rapidinho. E aqui é a sala principal. Eu fechei, galera, com esse vidro. Porque aqui é onde a gente vai colocar as suas máquinas do Forestry e entre outras, né? E do Extra Beast também. Aquela ovelhinha ficou lá dentro, lá, deixa ela lá, certo? Construir mais esse e mais aquele ali. E aquele ali tá quase pronto, certo? Tem que replantar as árvores, nem replantei as árvores, ó. Tava tudo lá, peguei tudo. E aí, depois vai faltar só completar esse, e aí finalmente a gente vai ter nosso apiário completo. Esses daqui não vão ser fechados porque a gente vai criar abelhas neles, né? Então, vamos ver aqui. Uma coisa pra caramba. Certo, deixa eu tirar. Nossa, não tem mais lugar. Precisar fazer baús. Baús. Opa. Fazer mais um baúzinho aqui rapidinho. Vinha. Deixa essa madeira aqui. O que tem aqui? Nossa, aquele dust lá, né? Nossa, a ovelhinha tá bugada. O que tá acontecendo com você? Nossa. Ai, matei. Ai, caramba. Poxa, matei com a pá, cara. Nossa, a ovelha vale nada mesmo. Muito fraquinha, coitado. Vamos guardar. Deixa eu ver. Tirar as barras daqui. Guardar os minérios. Ah, aqui. Isso aqui. Isso. Galera, lembra que eu falei que a gente não ia mexer com EU? Eu tô quase voltando atrás, mas não agora, mais pra frente. A gente vai mexer com eu um pouco mais pra frente, certo? Por quê? Porque a gente tem o GregTech instalado. E o GregTech ele adiciona. Oxe, tá cheio também. Ele adiciona muita coisa, galera. Interessante. Aqui tem cupom aqui. Esse aqui deixa aqui. Vai. Ele adiciona muita coisa. Depois a gente arruma essa ideia, viu, galera? Depois a gente arruma. Deixa eu ir. Muitas máquinas e muitos. Esses dust aqui mesmo, a maioria deles é adicionado pelo GregTech. Adiciona muita coisa bacana, galera. Então mais pra frente eu acho que a gente vai mexer com ele sim. Só que a gente vai tentar mexer com o GregTech sem gerar EU. Pra não fugir da proposta inicial que eu falei, né? Isso aí, depois a gente acerta isso aí. Eu vou construir uma sala de máquina ali já já. Isso. Agora só falta essa. Ah, aqui. Peguei bastante coisa mesmo, galera. Eu vou voltar lá pra pegar mais coisas ainda. Ainda sobrou lá, eu achei uns lugares bons, com muita coisa pra gente pegar. Só que eu já tava cheio e não deu. Certo, é isso aí. Aqui, guarda tudo isso aqui.
gente vai buscar. Nossa, vai embora, não tem o arco. A gente vai buscar abelhas. Sossegado. Aqui eu abri aqui, galera. Porque aqui vai ser a sala principal. Depois tem que bolar uma entrada pra cá. O mato saindo. Aqui vai ser a sala principal onde a gente vai colocar as máquinas e fazer as coisas, né? Depois eu vou abrir mais um pouco isso aqui. Aqui a gente vai colocar os apiários. Então vamos dormir pra gente ir lá buscar os apiários. Os apiários, né? Vamos lá. Bora. A gente vai buscar o. Olha os bichos do pegando fogo. Vai buscar o apiário e a abelha. Ah, vai. Foge não. Senão você vai aonde? Vambora. Então, como eu tava falando, galera, a gente tem muita coisa bacana pra mexer com o GregTech. E por causa disso, eu acho que a gente vai. Eu vou esperar um mod chamado Transformer ser atualizado. Vou passar por aqui por dentro, mais rápido. Ser atualizado. A hora que ele for atualizado pra Minecraft 1.4.7. Aí eu instalo ele e aí a gente pode mexer, transformar MJ em EU. E assim poder usar as máquinas que fazem uso de EU sem quebrar a promessa de gerar EU. Certo? Aqui é a caverna antiga, tá sossegado, tem ninguém aí. Vamos lá. Bora lá buscar emprestado o apiário do nosso amigo lá. A vila já tá. Quase totalmente destruída, galera. Oxe, tá maluco, Champs? Olha, deixa esse arco aí pra mim. Os caras não estão dropando o arco, cara. Tem que fazer mesmo um apatite, né? É bom que a gente vai precisar de. A gente vai precisar nas nossas plantações, né? A gente vai fazer plantação do Forest. A plantação do Forest está modificada aqui, eu quero mostrar para vocês. Corre. Ó, aqui galera, vamos pegar a primeira colmeia, a segunda colmeia na verdade, né? Mas a primeira. Ó, Honeycomb, que bom, cara. Essa é a Match. Ó, mais outra aqui. Que beleza. Vou dar uns cortes conforme a gente for achando as abelhas, tá? Cadê? Tem mais aqui? Vambora lá pegar os apiários. Ó, mais lá. Essa abelha aqui, se não me engano. Ó, mais outro Honeycomb. Boa. É pra gente fazer nossa mochila de apiarista. Vamos ver se tá lá ainda o apiário. Onde que era mesmo? Aqui, boa. Eles estão aparecendo? Eles estão aparecendo. Teve uma hora que eu vim aqui e não tinha nenhum. Pelo visto foi só aquela hora. Ah, Champs. Obrigado, viu? Depois eu te devolvo, tá? Picareta. Tá bravo? Depois eu devolvo, é só emprestado. Vai emprestado, calma aí. Ô, Champs, vai, vai, volta aqui. Volta aqui. Vou fazer. Que isso? Wackwood. Que árvore é essa? Não. Será que essa aqui? Vamos ver. Também não. Essa aqui é a verde, né? É. Eu não sei. Depois eu vou vir aí trocar com vocês. Será que essa aqui? Essa aqui também não é. Enfim, eu vou procurar mais aqui, galera.
Conforme eu for achando, eu vou cortando. Conforme eu for achando, eu volto. Nem preciso andar muito, galera. Olha lá. Tem uma forest ali. Vamos ver se a gente consegue pegar. Ai, ai, quase que a gente vai pro saco. Então, deixa eu pegar essa ferramenta aqui. Sobe essa madeira. Tá? Isso. Vamos cortar aqui. E agora a gente vai fazer uma escada até lá em cima. Ai, não. Nossa, isso aqui corta demais. Não, não dá. Não dá pra usar ela, não. Ela corta demais, cara. Nossa. Vamos na maciota. Fazer uma escadinha. Aí. Boa. Tá quase chegando. Ah. Cadê? Tá aqui. Aí. Ainda bem que caiu ali. Não dá pra pegar. Essa é a Forest Princess. Boa. Tem mais? Pelo visto não tem mais não. Depois eu vou voltar aqui pegar esse basalte pra gente criar algumas coisas, porque eu queria fazer uma sala pra gente, a sala de máquinas, né, pra gente construir nossas máquinas que vão triturar e aquecer os minérios, né? Eu não vou misturar eles lá no apiário. No apiário vai ficar só coisa relacionada à abelha, né? Só forestry e os adicionais dele. A gente não vai fazer mistura. Misturar tudo, deixar aquela zona. Cadê? Vamos ver se a gente acha mais aqui. Tem mais essa merch aí, mas eu não quero mais ela não. Deixa aí, depois a gente volta a buscar. Galera, achei mais uma espécie aqui. Essa é a Marbled. Nossa, mas tá ficando tenso aqui, galera. Vamos voltar embora. Vamos dar uma passadinha lá, não. Tem mais ali, não? Tem mais dois ali. Só que tá complicado pegar lá. Tô pegando mesmo repetido, galera, porque eu tô vendo que tá dropando Honeycomb. Que é interessante pra gente poder fazer nossa bag de apiarista, já que essas abelhas, elas ocupam muito espaço. Olha que beleza. Aqui na maciota que tá cheia. Essas daqui não estão dropando, não. Só essas verdes que estão dropando Honeycomb. Que são as merge. Vamos ver. Tá pra lá que tem mais. Como? Ai, caraca. Que isso? Deixa ele aí. Vambora, porque esses bichos são sinistros. Eu já cheguei a encontrar até aquela bruxa maledita aqui, ó. Dando rolê por aqui. Vambora, vambora. Tá seguro aqui dentro? Aparentemente tá. Certo. Vamos deixar tudo isso aqui. Deixa lá. Aqui, vamos tirar aqui também. 6 Honeycomb, acho que dá pra gente fazer nossa bolsa de apiarista, né? Deixa eu ver. Backpack de apiarista. Precisa de um. 1, 2, 3, 4, 5. Certo. Calma aí. Deixa eu ver de novo que a memória é fraquíssima. Tem um baú aqui. Tem um vidro aqui, também tem. Então vamos fazer nosso apiarist chest, certo? Agora a gente vai fazer nossa bolsa. Precisa de wool e de graveto. Tem graveto aí? Tem. E lã. Onde que tá lã? Lã, cadê você? Precisa de mais uma.
tem. Vou fazer aqui com linha. Fazer aqui com. Cadê? Não tem mesmo, cara. Poxa. Fazer aqui com linha rapidinho. Não é aqui. Sobe. Não é assim mesmo. Aí. E pronto, a gente tem nossa bag de apiarista. Agora sim dá pra gente procurar abelha sossegado, sem lotar nossos inventários, né? Vamos dar uma dormida aqui e continuar a busca. Vamos pra lá agora. A gente foi pro outro lado. Só os bichos pegando fogo. Eita. Ó, mais um aqui. Beleza. Agora acho que a gente já pode parar de pegar essa, né? Vou pegar umas espécies diferentes. Quando eu achar alguma coisa, eu volto. Galera, achei mais uma. Essa aqui é a. Cadê? Tá dentro dessa. Sabe aqui. É a Medals, galera. Boa. Essa aqui é boa. Galera, a bolsa de apiário ela funciona igual as outras, só que só vem abelha. Ela funciona igual as outras. Você vai pegar as abelhas, elas vão direto para a bolsa. Certo? Esqueci de explicar. Vocês estão vendo ali o level baixo? Morri, galera. Fui brigar com um zumbi cabuloso, um zumbi narigudo e morri. Deixa eu continuar aqui, daqui a pouco eu volto. Deixa eu ver se eu acho a água. Não, antes de cortar. Já tá ficando escuro já. Deixa eu ver se eu acho a abelha da água. É fácil de achar, não é difícil. Só porque agora eu quero, eu não vou achar, quer ver? Dar uma mergulhada aqui, não dá pra ver direito. A transparência tá muito ruim dessa água. Vamos ver. Poxa, é fácil, cara. Sempre você passa do lado de uma quando você não quer. Agora que eu quero, não tô achando. Pegar aqui, ó, a gente tem maçã pra caramba. Cadê? Pós-maçã aqui, né? Até que pode ficar aqui embaixo. É, que aí a gente vai guardando as coisas. Então, vou fazer, vou deixar assim, ó. Isso. Mas a gente acha, pensei que era ali, não, não é. Falta o quê? Falta da água e falta snow. É, pelo visto não tem aqui não. Quando eu achar a da água, eu volto, galera. Galera, tava andando aqui. E olha o tamanho do vulcão que tá aqui. Caramba, muito foda. Olha, tá queimando tudo, bicho. Ficar ligeiro aí. Que pariu. Tá queimando tudo, vamos sair daqui. A piara tá longe pra caramba. Bora, bora dar a volta nesse. What the fuck? Que é aquilo? Caraca, velho. Que parada sinistra essa daí. Nossa, cara, que foda, cara. Nossa, parece coisa do Tom Craft daí, cara. Olha aí. Vamos ver se não tem ninguém nos observando, né? É, porque você sabe como que é as lendas no Minecraft, né? Minecraft é um jogo muito doido. Será que dá pra quebrar? Duro, cara. Machado? Eita porra! O que esse bicho tá fazendo aí? Caraca, velho.
Isso é um portal eita, do inferno. Nossa. Que zica. Ah, tá com a espada encantada? Puta merda, que vontade de catar essa espada, mas olha lá. Vocês viram que eu vi? Nossa, vamos pegar tudo isso aqui, cara. Nossa, espada de diamante. Puta merda, cara. Nossa, que é isso aqui? Logic Metrics Pro. Quê? Programmer? Não sei nem pra que serve. Caraca, fica irritado, será? Estão pulando. Sei lá, estranho esses bichinhos. Olha, cara, não sabia desse negócio não, cara. Isso aí deve ser coisa do Towncraft, cara. Towncraft que tem essas coisas doidas. Vamos ver se dá pra quebrar aqui com a picareta de diamante. Vamos ver. Vamos ver. Ah, caralho. Esses bichos tá nervoso. Ah, quebra, quebra, quebra. Quebra. Bora lá pegar, vamos ver. Obsidian Totem. Eu vi alguma coisa disso no vídeo, que dá pra fazer um totem desse pra ele atrair aquelas wisp. É. Deixa eu colocar um waypoint aqui. Obsidian. Obsidian Totem. Pra gente voltar aqui, pra gente pegar esses totens depois, essas pedras, né? Essas pedras aí cabulosas aí. Será que dá pra fazer isso, cara? Nossa. É muito foda, hein? Da hora. Da hora mesmo. Vambora aqui. Vamos ver se a gente continua a nossa busca. Olha que vulcão, cara. Muito louco isso aí. Vamos ver se a gente consegue achar mais abelhas aqui, que ainda tá faltando algumas espécies ainda, né? Já já eu volto. Galera, chegamos no céu. Olha a altura disso. Tá quase relando nas árvores. Nas árvores. Nas nuvens. Quase relando não, ó. Tá relando literalmente. Seria legal se desse pra pegar, hein? Nossa. Ia ser da hora. E tem árvore aqui, ó. Aquelas árvores grandes ainda. Vixe, Maria, a altura disso. O que é isso aqui? Ah, Nicolite. Bacana. Olha, cara. Nossa. Galera, vocês não sabem. Eu vou mostrar pra vocês o que que eu achei aqui. O que que eu subi aqui? O que que eu vi aqui? Que é isso? Ah, carvão. Vamos ver ali. Olha lá, galera. Pra esse lado aqui, né? Acho que é. Acho que tá ali na frente. Calma aí. Procurando abelha de inverno. Olha onde a gente foi parar. Olha lá. Outro templo. Outro. Que é isso? Eu não sei o que é isso. É um templo? Não sei como é que pode chamar disso. Outro negócio desse aí, galera. Olha lá. Vixe. O bicho já começou a nascer já. Cara, eu queria saber o que significa. Eu vou procurar no Wiki o que significa isso. E por que fica nascendo pigme? Estranho, né? Olha a altura disso, galera. Nossa. Vamos ver o que tem lá dentro do baú lá. Bora. Esses bichos tá cercando. Ih, caraca. Agora ferrou. Vai pra lá. Essas wisp aí é foda. Elas dão um dano muito alto e mata rapidinho. Deixa ele pra lá pra gente pegar aqui. Ah, pegar só essas barras. Nossa, eu vou marcar um waypoint aqui. Que é isso? Artefato. Nossa, pensei que só conseguia com os vendedores do Towncraft. Bacana. Vou marcar um waypoint aqui pra gente voltar depois para me pegar essas pedras também. É isso aí. Obsidian Totem 2. Tá um. Tem um e tem o dois. A gente volta aqui. Olha lá. Desligar. Cadê um? Olha lá.
Tá quase tá meio longe, mas a gente vai voltar aqui depois pegar essas pedras aí, porque eu acho que dá pra fazer um negócio bem bacana com elas. Certo, vambora. Nossa, a pedra tá tão longe, não. 300 e poucos metros. Vambora. Assim que tiver chegando lá, galera, eu volto. Voltei aqui, galera. Peguei aqui. Não. Ué. Não é. Era miner. Peguei 29 obsidian e 5 diamantes, galera. Achamos 5 diamantes lá. Eu tava no nível muito baixo, nível 11, eu acho. Tava bem do lado. Tava pegando as obsidian bem do lado. Olha lá, agora a gente tem 7, agora tá beleza. Bem do lado tava lá. Os diamantes. Muito fácil. Isso aqui. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Boa. E aqui. E esse charco vai pra cá. Vamos ver aqui. Só pedras, pedregulhos. Muita pedra. Tô transformando tudo em pedra lisa, galera. Pra gente poder transformar em tijolo. Tá transformando tudo em tijolo. Tijolo, tijolo. Tijolo, tijolo. Todas elas. Faz um barulhinho que a gente pega. Estranho. A gente vai construir um cômodo ali de tijolo. É isso aí. Não tem problema gastar o charcoal não, galera. Porque depois ele vai, não vai servir mais pra nada, né? Ah, mas esses dois stack, esse aqui também. Acabou. Aqui tem mais uma pedrinha. E vamos jogar ali. Deixar a receita pronta aqui, mas não vou fazer. Aí a gente vai colocando só aqui embaixo, certo? Bom, vou dormir. Pronto. Galera, da próxima vez que a gente for. Como é que faz mesmo? Acho que já é uma boa a gente fazer, né? O nosso. Fazer a nossa fornalha, Soul Forge. A gente precisa de um desse. Três stone. É, galera, a gente vai fazer já isso aqui. Dois, três, quatro, cinco. E três stones, né? Deixar aqui. Vamos fazer já isso aqui porque à noite a gente está perdendo a noite. Porque aí, Soul Forge, agora sim, cara. Pra gente poder fazer nosso cristal. Isso aqui já tá ficando pequeno já, hein? Vou colocar aqui. Eu preciso de um diamante, né? Vamos ver. Isso. Nossa, vai dar certo isso? Você vai dar certo isso, cara? Vamos ver. Shard Crystal. Precisa de 8 dessas. Nossa. Isso aqui faz com Soul Sand. Tem Soul Sand aqui.
Rapidamente, tira. Rapidinho. Seu Sandy e Glowstone. Cadê o Glowstone? Oxe, cadê o Glowstone que tava aqui? Tinha um monte, tá aqui. Aí. Tem que ser oito desse aqui. Não pode. Ah, não, cara. Foi pra Miner. Ah. Rápido, rápido. Mas a gente não pode perder. Agora dá. Porque senão a gente ia perder. Tinha colocado só 6. Agora sim, agora vai dar. Pra gente fazer nosso cristal. Esse cristal aqui eu quero fazer. Eu quero colocar a alma do. Nossa, demora isso, hein? Do. Ah, faz 3, cara, que beleza. Então um vai ser de Blazer, outro vai ser de Enderman. Vamos ver se a gente consegue fazer um respawn. E o terceiro, não sei. O terceiro pode ser de zumbi. Não sei. Se desse pra fazer aquele zumbi que dropa cérebro, aí seria interessante, mas eu acho que não dá não. Bom, tem 9, né? Pra fazer precisa de 8. Então acho que vai dar certo. Deixa fazendo aí. E vamos lá demarcar nosso terreno. Pontinha, pontinha. Fazer bem ali. É de frente pro apiário. Aqui. Deixa eu ver. É bem aqui. O negócio é o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 por 11, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parei. 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11. Ok? Agora é só levantar. Um, 3, 4, 5. Isso aí. Vai fechando aqui. Enquanto isso, vai fazendo nosso Crystal Shard lá, né? Eu quero fazer um spawn de Enderman, porque a gente vai precisar de muita pérola do Ender. Muita mesmo. E Blazer Root também. Aqui. E fechar aqui. Basicamente isso, galera. Certo? Quando tiver acabado, aí eu volto. Voltei aqui, galera. Vamos ver se já ficou pronto aqui. Ah, ficou, moleque. Sai daí, precisa mais não. Deixa a fornalha aí. Ah, agora sim. Agora tá filé. Só esperar ficar de noite. Pra gente fazer, deixa eu já fazer aqui a Tami. Será que dá pra encantar? Silver, Silver, Silver. Cadê você? Ah, tem dois Silver? Então tá bom. Tem dois Silver. É, um deles aqui. Boa. A gente vai guardar ela aqui também. Porque de noite a gente vai caçar Enderman.
Aqui. Acho que é. Não. A gente precisa mais não. A gente acabou lá, galera. Vou levar só a porta. Ficou meio longe, mas a gente vai fazer bastante coisa. A gente vai expandir aqui para trás, aqui, ó. Tá vendo lá? Vai expandir para trás e ao redor do apiário, né? Que tem uma nascente de petróleo lá, então a gente vai pra lá também. Deu uma modificada, não fiz igual a do Direwolf dessa vez, pra ninguém ficar falando. Uma portinha de madeira por enquanto, certo? Teto eu fiz em espiral, a 1G de gamer. Legal, né? Bastante janela, deixar bastante claro. A gente vai pôr as máquinas nessas janelas, vai cobrir algumas. Mas depois esse aqui vai ser tipo um saguão principal, sabe? Não vai pôr muita coisa aqui não. Os próximos cômodos não vão ter tantas janelas pra gente poder aproveitar as paredes. Certo? Aqui vai ser nosso complexo industrial 2. Ali vai ser nosso apiário, ali somente dedicado a abelhas. E aqui vai ser nosso complexo. A gente vai puxar pra cá, vai pra lá, vai pra trás. Pra onde a gente for, a gente vai evoluindo para onde a gente achar que fica melhor, né? Ali tem uma nascente de petróleo, então acho que é melhor vir para cá. Por isso que eu fiz ele lá longe, pra gente poder vir ter espaço suficiente, né? Tem que pôr uma porta aqui, ó. É aqui? Acho que é aqui mesmo. Não, não é. É na outra ali. Em off eu vou trazer todos os baús pra cá e abrir aqui, ó. Aqui que a gente tem que abrir. Só que eu não sei como que a gente vai fazer uma saída pra lá. Nossas abelhas aqui já deram alguma coisa. Nada muito interessante, mas deixa elas produzindo aí. Porque a gente precisa de várias abelhas repetidas. Não várias, mas precisa de algumas abelhas repetidas. Pra hora que a gente for fazer os cruzamentos, a gente não ficar sem uma determinada espécie. Vocês viram que é difícil pra achar essas abelhas aí, a gente tem que andar muito pra achar. Então é complicado. Então deixa elas reproduzindo, depois a gente coloca outros. Pra gente ter pelo menos umas 10 de cada espécie pra gente começar a fazer os cruzamentos. Senão elas acabam e a gente vai ter que ficar procurando. Não tô a fim de ficar procurando abelha. Chato. Esse buraco aqui, certo? Então é isso, galera. Esse episódio vai ficando por aqui. Eu vou continuar jogando em off. Eu vou trazer os baús pra cá e levar algumas coisas pra lá. Agora a gente tem que cuidar dos dois prédios. Tem que administrar esses dois prédios. No próximo episódio, a gente já vai começar a mexer com energia, gerar energia e fazer máquinas pra gente poder triturar esses minérios, certo? E eu vou fazer uma armadura pra gente entrar lá dentro, lá daquele templo. Esse templo aí, eu acho que eu vou montar a sala de Towncraft dentro dele. É, a gente tira esse dirt aí, troca por um basalto, né? Uma pedra preta, ou então por Nether Brick, que é uma pedra roxa que combina com as cores do Towncraft, preto e roxo. Ali vai ser nossa sala de máquina, com o nosso complexo. Aqui a gente vai pôr umas fornalhas de do Railcraft, certo? Vai fazer uns esquemas de tanque também. Tem uns tanques bacana nesse modpack. Dá uma colhida nisso daí também. Enfim, a gente começou a desenvolver já com as abelhas, que é o foco principal. E eu vou acabar isso aqui também, tá faltando acabar. Replantar todas as árvores lá ali do lado e acabar isso aqui, né? Pra gente encher isso aqui de apiário. Certo? Então é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, clique no gostei. Compartilhe, comente, se inscrevam. Até a próxima. Valeu.